No episódio anterior, começamos a contar a história da Maria Inês, professora universitária que, por conflitos com sua religião e vários desafios que foram se acumulando em sua vida, terminou em um quadro depressivo. E nessa segunda parte, a história continua. Por exemplo, você perdeu um amigo naquele dia, ou um amigo seu mudou para outra cidade, você vai perder a convivência com ele. Você está triste, você não está deprimido. Você está passando por um momento de tristeza. Esse lado da tristeza passou a ser tomado como depressão. E aí as pessoas passaram o quê? De repente, os processos que são depressivos e que precisam de atuação são olhados como se não fossem tão importantes. Se você está num processo que você considera como tristeza, entre aspas, e aquilo está rendendo, aquilo não é uma tristeza só. Agora, as pessoas também perderem esse medo de se dizerem deprimidas, sabe? Se colocarem na mão de pessoas competentes que vão cuidar de você. E não achar que qualquer coisa vai te curar. Não é qualquer coisa que vai te curar. Se você precisa ser medicado, você tem que aceitar que você tem que ser medicado. Você não é menos, você não é maluco porque você está deprimido. Você está passando por um processo de doença como outro qualquer, da mesma maneira que um é diabético, o outro ficou gripado, o outro está com sinusite. Você está com depressão naquele momento e vai tratar como tal. Eu comecei a ver que o meu comportamento em relação às pessoas estava mudando. Por exemplo, eu sou uma professora assim, extremamente carinhosa com os alunos, nunca levanto a voz, daquela professora que só falta colocar no colo. Eu comecei a dar broncas na sala, e broncas de uma maneira grosseira. Eu comecei a dar patada nas pessoas, coisa que eu nunca tinha sido, que nunca foi minha característica. E um dia, a minha filha falou comigo, né? A minha filha falou comigo: mãe, você não tá bem, você tá ficando deprimida com essa história da avó aqui. Então, você vai ter que procurar apoio. A história dela ilustra muito bem as várias formas de utilização da religião para lidar com problemas. Chamamos tecnicamente coping, essa expressão, coping religioso. E ela começa ilustrando inicialmente alguns casos, alguns exemplos de coping religioso negativo, né? E que começou a haver conflitos com seu grupo religioso, pela uma visão muito idealizada de como deveriam ser os religiosos e não percebendo o lado humano também desses religiosos. Ao mesmo tempo também, quando começaram a surgir os problemas principais que ela começou a enfrentar, a ideia de que Deus a estaria castigando, testando, e essa era a única percepção, ou a percepção predominante que ela tinha, né? Nós chamamos de coping religioso negativo. E os estudos mostram, né, que assim como o coping negativo está ligado mais com mais depressão, pior qualidade de vida, até maior mortalidade, o coping positivo está ligado com o oposto, maior bem-estar, menos depressão e melhor qualidade de vida. Depois de uma anamnese, minuciosa, etc., no final da consulta, ele vira para mim e fala assim: olha, sua saúde ela é feita de três pezinhos. Um pezinho é a sua saúde física, a outra é a sua saúde mental. Nessa, eu posso te ajudar. E a outra é a sua saúde espiritual, que nessa, só você pode cuidar. Aí ele começou a perguntar, eu comentei com ele toda essa coisa da minha revolta com Deus, que nessa época estava assim, no auge, né? Eu costumava falar assim: tá duvidando da minha capacidade de resolver problema? Pode mandar mais, eu dou conta, eu sou forte. Nessa época, a minha revolta era tamanha que eu chegava a ter expressões assim, de desafiar Deus, sabe? Saí com a receita, claro, mas a principal recomendação era uma mudança na minha postura de vida religiosa. Aquilo me surpreendeu muito. Eu esperava ouvir qualquer coisa naquela consulta, menos isso.